galerinha, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu tô aqui com mais um vídeo. E hoje eu tô aqui com meu primo Lucas. Hoje nós vamos ensinar pra vocês a fazer um slime. Se eu estiver olhando pra cá, eu gosto de me ver assim, sabe? Bom, você vai precisar apenas de 2 ingredientes. Cola e água boricada. Gente, nossa, muito fácil de fazer, gente. Água boricada eu comprei em farmácia. R$1,50, R$2. A farmácia ali embaixo, onde que eu furei a orelha. Então, gente, eu vou colocar o meu celular aqui. Vem, Lucas, vamos ensinar. Gente, já tem a cola aqui. A cola já tá aqui dentro. Agora... Ai, gente, desculpa. Vem aqui pra cá pra você apreciar. Pra você fazer e ensinar pra eles também. Pode pegar o seu. Aí você vai tacar água boricada. Ó, você vai tacar de pouquinho a pouquinho. Aí você vai mexer. Mexer 3 pingos, mexe. 3 pingos, mexe. Se não der, você taca mais 3 pingos, mexe. 3 pingos, até dar. Ui. Gente. Entendeu? Pera que eu vou... Pera aí. Gente, eu taquei, ó. 3 pingos. Eu taquei 3 pingos 5 vezes. E deu certo, né, Luquinha? E olha... Gente, não deu pra mostrar, porque sem querer... Olha a minha também, olha. Mas ele tá grudando. Eu vou tacar mais um. Ai, tiquinho. Cadê a água? Pronto. Gente, nós temos um pote ali que tá com água bonita. Aí você mexe, ó. Então eu taquei 6 vezes 3 pingos. Ai, celular. Ficou quieto. Ó, e pronto, gente. É melhor ficar grudento do que negócio. Mas se você achar muito grudento, só se tacar mais. Yeah. Bom, gente, esse foi o vídeo. E deu certo. Tchau.